Bon dia, bon dia, and welcome to episode 34, where our guest is the co founder of Iverca, an association who gave us the Mafalala Museum. With the most honest smile, one of a kind personality, and a typical warm Mozambican hospitality, he's redefining boundaries of tourism while promoting our beautiful culture. So, Please welcome to Cabula, The Remarkable, Ivan Laranjeira. Eu não rodei coisa de ninguém, desculpa lá muito. Está é muito boato, é muita poeira nisto, mas muita poeira. Meu irmão, me deixe em paz, por favor. Olá, dê-me tem 18 anos, tem dois anos, tem barriga a criança não sabe porque o buraco está preparado para sair da criança. A criança quer sair, chega aqui. Isso é fidiça, é fidiça, não é fidiça. A esquerda sempre prepara condições, não é verdade? Mas a direita para ser demolidor. Não é fácil para a criança aguentar, ir para lá, voltar para casa. Não é quando vai. Aquilo que aprendeu lá acaba se espalhando. A estrada volta para casa quando chega aqui. Já nem sabe o que estudou por causa da distância. Doi. Ah, Tintin. Hahaha. Hm. <laughs> <laughs> mm. I haven't seen you in eons. Hey, believe it. It's yeah. been ages, yeah. Yeah. Man. Uh, but well, we're coping, Cop man. No? Yeah. Uh, a puxar a, a carroça, maninho. A puxar a carroça e ver quais são as novas janelas e oportunidades e, yeah. e possibilidades. Yeah. Mas cá estamos, mano. Yeah, bro. It's a, it's a strange time, né? todos. Acho it que. E é isso que eu quero saber hoje. How's, it is indeed. How's things? On the tour front, but we're going straight in. Wow! <laughs> we, we're going. <laughs> <laughs> we passed the introductions already. It, okay, uh, now, uh, para quem não sabe, uh, o Ivan Laranjeira faz parte da Iverca, right? Yeah. Um, uh, so maybe you better explaining it to me. Um, ah, Ivan Laranjeira, co-fundador da, da Iverca, Associação Iverca. É um grupo de jovens que teve um sonho e pôs em prática da faculdade para Mafalala Street, uh, juntámo-nos para para criar um movimento que discutisse o turismo, turismo comunitário, turismo com base na comunidade e que fosse pela comunidade. E que esta comunidade tivesse também a propriedade do negócio e fosse a maior beneficiada. E isto, isto surge num momento particular da nossa, da nossa história, na perspectiva em que os investimentos turísticos no país uh, foram sempre estrangeiros e, e muitas vezes deixaram de parte uh, pessoal comunitário. Vamos pensar um investimento, um lodge numa praia. Uh, do um momento para o outro é um investimento e aquela comunidade pescatória já não tem acesso a, a aquele lugar, né? E nós eram, éramos um pouco fomos afetados muito por essas narrativas e queríamos reverter o cenário, queríamos que fossem estes os protagonistas do processo na medida em que a gente viaja para ter experiências, para conhecer as pessoas, para para vivenciar coisas novas e e achávamos que a Mafalala, por um lado, pelo, pelo seu legado histórico e cultural e, e toda a mística associada ao espaço, eh, era o lugar ideal para produzirmos essa, essa ideia. E foi assim que começamos há 11 anos atrás e de lá para cá eh, avançamos muito. De escritórios embaixo da, da sombra de uma mangueira para um museu no, no bairro da Mafalala. Então foi um processo muito interessante. Está a ser ainda um processo muito interessante e vamos aprendendo todos os dias e, acima de tudo, tendo um feedback enorme do trabalho que a gente faz, que acho que esse é o, é o melhor uh, paycheck que a gente pode ter. Yeah, e eu lembro que tu estavas a fazer uh, research uh, acerca do, do museu, né? tu foste ao Apartheid Museum, tu fizeste, fizeste um, um kind of. Estágio, in a way, right? Yeah. Um, internship. Essa história foi muito, foi, foi, foi muito engraçada. Uh, como é que a relação com o Apartheid Museum começa? Uh, nós começamos a fazer este projeto do museu, faz para aí praticamente desde o princípio. Nós achávamos que tínhamos já tudo esquematizado, olha, temos que fazer uma. Umas visitas guiadas, uns tours pela Mafalala, temos que fazer uh, um festival, um evento cultural que mexa toda a comunidade, temos que fazer bibliotecas, temos que fazer também um museu. E isto estava lá desde o princípio. E no âmbito dessas ações que a gente desenvolve, a gente vai para Indaba, em Durban, que é, Indaba é, é a maior feira de turismo da África e acontece em Durban. E nessa viagem foi assim, tipo relâmpago e muito, sem saber muito bem para onde é que vamos. Foi acho que em 2012, por aí. E chegamos ao Indaba, opa, estamos ali maravilhados com a comunidade turística mundial, de, de operadores turísticos mundiais e todos todas as grandes marcas e cadeias de hotéis presentes nesse espaço. E vamos circulando pelo, pelos vários pavilhões e vamos ao pavilhão dos hosts que são os sul-africanos e encontramos precisamente o museu apartheid em 2012 e na altura não tínhamos nada senão a ideia de fazermos o um museu e falámos com o pessoal do apartheid museum na altura estava lá a diretora adjunta do museu Charlotte wade adams que é, que é que é que é a diretora adjunta do apartheid museum e, e falámos, explicámos-lhe a ideia, o que, que era Mafalala, que era a nossa versão moçambicana de Soweto, e que tínhamos esta e esta ideia para fazer, e que tínhamos inclusivamente a intenção de construir um museu. Entretanto, dali não tínhamos nada de concreto, não tínhamos nenhum terreno, não tínhamos nenhum financiamento, a não ser apenas a ideia. Mas mantivemos contacto e ela foi bastante receptiva em relação àquilo que a gente contava e à história que que nós apresentámos e, e muito entusiasta inclusivamente acho que essa, essa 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 foi uma das grandes lições que aprendi ao longo deste período o, o entusiasmo e como é que isso contagia e, e faz com que a gente possa continuar mais tempo quando a energia é boa do lado de lá do lado de, de cá a recessão também é boa né e fast forward para 2017 ou 2008 já não me lembro acho que foi 18, uh, aí está o museu, está, está a ser construído e, e vol voltamos a falar com a Wade e ela se deu um espaço para termos esse esse contato e esse estágio, que foi acima de tudo entrar em contato com o processo museológico do museu, uh, as narrativas são muito parecidas, entre aquilo que acontece na África do Sul ou o que aconteceu na África do Sul no que diz respeito ao apartheid e como é que essa, essa narrativa é exposta no museu e, e a narrativa moçambicana mais não seja por uh, Maputo e Joanesburgo serem sister cities né uh, até hoje, sente -se isso, a, a, a N4 é, é fruto dessa relação histórica e, e o Porto de Maputo sempre alimentou Joanesburgo. Então, em função destas, destas conexões todas, havia uma certa complementaridade e há uma certa complementaridade entre estas duas cidades. E foi, foi interessante ir para Joanesburgo e aprender também mais sobre Moçambique e estar em Joanesburgo e, e dizer ou partilhar com o pessoal lá sobre Moçambique também. Então foi um win-win nesse sentido, mas acima de tudo perceber a gestão e a forma como que o Museu do Apartheid funciona, que é uma das maiores instituições museológicas do mundo e seguramente um dos museus mais visitados no Hemisfério Sul. Então uh, foi um momento de aprendizado muito grande, mas muito grande mesmo e está a servir hoje para aquilo que é o Museu Mafalala também. Ah, então tudo começou em 2012 <laughs> uma conversa simples, básica como esta interessante porque esta ideia do museu um, em termos da comunidade não a falá-la um, como é que foi como é que a ideia surgiu uh, foi, foi a vossa ideia de verca ou foi uh, tipo, ou já estava nos planos e ninguém fez aquele first step para pôr isso em em, em action Bom, eu costumo dizer que a comunidade da Mafalala é uma das comunidades mais uh, consciente em termos de cidadania, né? uh, em termos daquilo que ela representa e daquilo que ela é. Né? Acho que na Mafalala nós temos para aí umas uh, 15 uh, associações, né? e associações com âmbitos diferentes por exemplo nós a Iverca trabalha com turismo cultura e meio ambiente temos uma outra associação que trabalha no âmbito de desporto de uma outra que trabalha com com usuários de droga temos uma outra que trabalha com saneamento do meio né e, e essas associações vão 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 surgindo e com cada uma com o seu próprio tema e isto foi terreno fértil para nós fazermos o nosso trabalho, na medida em que já existia igualmente um museu no bairro da Mafalala, que é o Museu, a Casa Museu José Craveirinha. Hoje mudou, converteu-se para a Fundação Craveirinha, mas já existia um historial de museologia no espaço. E nós também nunca focámonos essencialmente na, na ideia de termos uma infraestrutura, mas olhamos para o espaço todo, o bairro no seu todo, como sendo um lugar uh, de um museu vivo. Porque tu andas por um beco, tu viras uma esquina e encontras elementos uh, dignos de registro ou dignos de, de partilha, sob o ponto de vista daquilo que é a nossa memória, a nossa história e a nossa riqueza cultural. Né? Uh, só a título de exemplo, a Mafalala tem para aí... Uh, Fala-se na é Mafalala para aí 20 línguas diferentes de Moçambique, uh, desde o Makua, uh, o Xangani, que são as línguas mais fortes e representativas, a todas as outras línguas, como o Bitonga, o Shop e, e tudo isso. Né? Então, são, são nuances particulares e são nuances que estão vivas. Uh, tu andas num beco ou numa rua. Encontras uma senhora a vender-te uma badia ou a vender-te uma torritore, e, e, e a badia é feita à moda da ilha de Moçambique, o torritore é feito à moda aqui do Sul, e, e as senhoras estão as duas juntas, lado a lado, a, a partilharem uma banca ou duas bancas diferentes. Então, tu tens uma riqueza muito grande. Uh, tens, por exemplo, 15 mesquitas no bairro, há uma riqueza de sons, por exemplo, que é muito grande. E esta riqueza dos sons, eu costumo dizer, tipo, quando chega o fim do ano, por exemplo, ou quando estamos em dezembro, tu tens o som das mesquitas, tu tens o som do campo de futebol, das claques, tens o som dos carros do pessoal a pôr música, tens o som do festival, tens o som de bandas a ensaiarem, a tocar em Marrabenta. Então é, é uma amálgama de fatores que, que representam um caldeirão cultural particular e isso é que era para nós interessante explicar não só a ideia de termos um lugar que pudesse fazer a interpretação desse mesmo lugar ou uma infraestrutura que fizesse a interpretação desse, desse espaço mas o um espaço em si falar falar por ele próprio e, e poder também trazer este tema da cidade como é que a cidade de Maputo se desenvolve como é que a periferia é protagonista de todo o processo, uh, daquilo que Maputo é e representa, e como é que esta periferia produziu também grandes nomes e figuras da história de Moçambique, nos mais variados setores, desde a música, a política, a, a literatura, a, a, as artes plásticas, o desporto, não é? e, e, e sentíamos então que o bairro tinha que ser analisado como um elemento de, de, de museologia. Não, o, não necessariamente o lugar. Então foi assim que nós começamos, fazendo o tour, uma Mafalala Walking Tour, que explica o que é a Mafalala e como é que a Mafalala se desenvolve. E à medida que nós fomos fazendo o tour, nós fomos sentindo também a necessidade de ter um lugar específico, porque o bairro está num nível de, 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 de degradação muito alto e lugares com, com interesse histórico não, estão, não são lugares de facto tu olhas e dizes: yeah, de facto, aqui viveu um presidente, ou aqui viveu o maior poeta de Moçambique, ou aqui viveu o maior jogador de futebol de todos os tempos. Quer dizer, são casas em madeira e zinco, velhas, é, num alto nível de degradação, e isso descredibilizava um pouco o nosso discurso como guias, como uh, porta estandartes dessa história que a gente quer apresentar. E começamos a sentir a, sentir a necessidade de ter. Um lugar onde as pessoas pudessem se relacionar com o discurso que a gente fazia, que é um discurso de orgulho, que é um discurso de elevação da autoestima e, e um discurso, acima de tudo, de identidade e história de Moçambique. E, e com os edifícios e com os lugares que nós víamos no bairro, não, não trazia essa, essa nuance uh, de credibilização. Então foi quando nós começámos e decidimos que: olha. Temos que fazer um lugar que possa se fazer a devida interpretação do património existente no espaço da Mafalala. E daí começa todo o processo de construção do museu e de montagem do museu Mafalala. É. Mas até hoje não descartamos já a possibilidade ou, ou a ação dos tours. Continua a ser o nosso principal drive e, e é o, o principal mecanismo de ligação com a comunidade. E no processo, a comunidade sempre esteve muito próxima de nós. Primeiro porque somos da comunidade também, né? É, a, a associação tem como seus membros jovens residentes no bairro da Mafalala e são eles que fazem os tours, são eles que trabalham na associação, são eles que produzem o festival Mafalala, fazemos a gestão do, do Museu Mafalala também e isto traz também um sentido de pertença e da apropriação que a comunidade sente porque vê o primo, vê o filho, vê o irmão a fazer esse trabalho e são eles que depois replicam e ampliam a voz daquilo que é o nosso trabalho e faz se sentir isso no dia a dia do nosso trabalho, né? Porque é sempre mais fácil o acesso, uh, o acesso à informação, o acesso aos lugares a segurança também do que nós fazemos, porque as pessoas estão connosco e sentem essa, essa, essa apropriação do, do que nós vamos fazendo. Essa, essa, essa ideia, uh, ou oh, ideia não, isso, o teu identificar, agora percebi que tu dizes que nós pertencemos a Mafalala, tu nasceste lá, cresceste lá? Uh, eu não nasci nem cresci na Mafalala, uh, os meus pais é que são da Mafalala, mas desde muito cedo habituei-me a ir à Mafalala. As minhas avós viviam na Mafalala. Uh, tanto o meu pai como a minha mãe são da Mafalala. Então, tinha tinha duas avós no bairro. Então, podes imaginar a disputa. <laughs> Porque que o Ivan está ali não está aqui? <laughs> então, então uh, fui desde muito cedo habituado a, a estar no bairro e, e tenho primos até hoje, tios, que ainda vivem no bairro da Mafalala. Então... Há sempre uma relação muito próxima com, com o espaço. E esse foi também um dos determinantes quando nós acabamos o curso para podermos ir e entrar para uma falada e fazer o trabalho, né? Eu e os meus colegas de faculdade. Yeah. Foi, então, foi aí onde tudo começou. Foi aí onde yeah. tudo yeah. começou. Yeah. Ah, então, essa, esses fatores, essas nuances todas, tu estás a falar, essa beleza toda que tu consegues ver e tentas perceber. Uh, Mostrar a quem vem de fora já era algo que vinha contigo, não foi algo que tu encontraste quando começaste os teus tours? Não, já vinha comigo, mas uh, acho que aqui é que também a ciência e o e o, e o teu convívio social e familiar uh, encontram um ponto de equilíbrio, né? E, e foi o que aconteceu comigo quando quando vou à faculdade e eu sou formado em turismo. E começo a perceber a ideia que eu tinha de turismo, e acho que é uma ideia uh, generalizada em, em muitos lugares, pelo menos em Moçambique, daquilo que eu tenho estado a, a encontrar. A ideia que as pessoas têm de turismo é é um turismo de, de lazer, uh, e lazer na, na cena de estar na, numa praia, num lugar tropical, paradisíaco, em que tu estás pronto a curtir o verão, não é? É essa fotografia que nós temos do turismo. Ou então um outro cenário em que tu estás num, num safári, a ver os animais, num, num, numa reserva ou num parque. E, e quando nós eh, propusemos a ideia de turismo cultural ou turismo na é Mafalala, era o total oposto disso. E para mim também, enquanto estudante, não, não me encaixava na ideia, na cabeça, a ideia de que opá, a gente pode fazer turismo com cultura, a gente pode fazer turismo com com o que existe à tua volta, né? Então a escola ajudou a perceber que o património cultural é uma atração turística e é um recurso turístico, e se calhar o recurso turístico mais importante que um destino turístico pode ter, né? E, e foi a partir desse momento que eu comecei a perceber que aquelas experiências que eu tinha, aquele lugar que eu gostava de ir visitar era um lugar com um potencial muito grande para começar a fazer uma ação como a que nós fazemos agora. Então, foi um, um conjunto de coisas. E associado a tudo isso, eu, eu fiz a minha escola secundária na África do Sul. Então, também já tinha um background daquilo que acontecia no Soweto e de como é que o Soweto era um lugar de património cultural e que movimentava muitos turistas. Então, tudo isso combinado contribuiu para que para que, para que fizéssemos a, o trabalho na Mafalala. E, e eu lembro quando nós quando eu voltei da, da, da África do Sul, acho que foi os inícios dos anos 2000, 2004, 2005, agora já não me lembro muito bem. E quando voltei, eu fiz um filme, uh, participei num filme como ator, eu fiz O Jardim do Outro Homem, de Sol de Carvalho. E isso introduziu-me também a toda uma perspectiva de artes, de, do que é o cenário artístico em Moçambique: conhecer as pessoas, perceber sobre produção, como é que o processo uh, criativo funciona. E, e dali para frente foi um mergulho de cabeça para, para a cena artística, e que depois resvala para esta escolha né, profissional de abraçar este projeto da Mafalá que eu estava a dizer agora do uh, do cartão postal, do que é que é o turismo, como é que nós vemos, não é? A África, praias bonitas e safaris, mas esse cartão postal e essa essa esse produto é fácil vender mesmo aos, mesmo aos, mesmo aos locais, mesmo o pessoal de cá. Por exemplo, eu pessoalmente eu nunca tive no museu. Uhum. Nunca fiz um tour, uhum. nunca nunca fui exposto a isso. Qualquer? Não, Na não, cidade? não, estou a falar do ah, do, do, do okay. uma falala. Right. E e conheço também, e também posso pôr a minha mão no fogo que muitos dos moçambicanos residentes Maputo maior parte posso dizer até maior parte vou, vou arriscar em, em, em fazer um bold statement maior parte não deve ser o teu target market não é não deve ser as pessoas que vão mais vezes lá por exemplo eu também perguntei ao Hugo se o Hugo já tinha ido o disse ah eu já fui duas vezes e a primeira pergunta é que eu lhe fiz foi foste com quem eu disse, ah, foi com o pessoal que veio de fora e que eu queria mostrar. Yeah. Porque nós cá não temos essa, essa. Não sei como é que explicar, não temos esse interesse. E por que achas que não temos interesse? Será que é porque não queremos viver, como tu disseste, a casa degradada, porque é algo que vemos tanto e não nos interessa? Ou, ou achas que é por outro motivo? Opa, são. É um conjunto de fatores. Uh, daquilo que, que eu tenho estado a, a viver é. Primeiro, o, o, pessoal, o pessoal africano uh, tem, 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 tem um, uma perspectiva em relação aos lugares uh, de cultura diferente daquilo que seria um turista normal. Né? Uh, nós fomos desde muito cedo ensinados uh, no nosso sistema de educação que a nossa cultura é uma cultura inferior. Então. Por natureza não, não há esta apetência. Olha as nossas línguas, por exemplo, falamos muito pouco, uh, temos, em, em alguns casos até falamos e temos vergonha de falar. Né? Uh, a nível daquilo que é a nossa comida, tu vais a. Estamos em Maputo, uh, contam-se os restaurantes que servem comida típica moçambicana, porque de novo há esta ideia. Do do, do, do do que é nosso não tem valor comer uma matapa comer uma verdura, comer uma xiguinha ou uma xima não é suficientemente civilizado então as coisas são, tudo que diz respeito a nós e a nossa cultura é, é posto de parte e, e a Mafalala é precisamente o lugar que concentra todas estas nuances né? então a partir daí e, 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 e para além de concentrar todas estas nuances a Mafalala também é um bairro pobre é um gueto, é uma periferia, é uma favela. E não traz o tal orgulho, a tal mensagem que nós gostaríamos de passar, né? Queremos sempre aparecer no nosso melhor fato, queremos sempre aparecer com a cara bonita e bem maquilhada, né? Então, a Mafalala é o total inverso disso. É uma senhora que acorda às oito da manhã, que é uma roca Pulano ainda não tomou banho, está a cuidar dos filhos para matabicharem para irem para a escola, né? Que é a nossa realidade, né? Então, uh, esse exercício de enfrentar a nossa realidade, de sentir e absorver a nossa realidade, é que é difícil. E, e é também difícil porque o nosso processo histórico, desde o processo de independência para a frente e a nossa geração, é que muitos de nós crescemos já no espaço da cidade e nunca houve um exercício de explicar de onde é que os nossos pais saíram. Que os nossos pais saíram precisamente das Mafalalas, do Xamanculo, do Spamanin, de, de Mikadjuin, para pelo menos aqueles que, que são de Maputo, não é? e, e nós nunca tivemos essa explicação. Nunca ninguém veio nos dizer. Como é que foi o processo? De repente estamos encontrados num décimo andar num prédio e achamos que a nossa realidade é essa, né? E, e fomos educados também pelos nossos pais, no âmbito desta vergonha das nossas identidades, que falar o ronga, falar o xangana, não acrescenta. Não pelo contrário, diminui. Né? Então, estes elementos todos que são de âmbito antropológico e sociológico influenciam nisso que é uh, a escolha dos destinos que nós temos. Mas, por outro lado, também há a questão de, das pessoas terem esse contacto real, porque as famílias são constituídas por pessoas que vivem nesses espaços. Tu, no teu dia a dia, tens que ir à Mafalala porque vais trocar um pneu, porque tens um torneio de futebol, ou porque o teu funcionário na empresa, ou o teu empregado em casa vive na Mafalala. Então, tens também um contacto uh, forçado com este espaço que tu não reconheces e assumes que por causa desses contactos que tu tens, Conheces o espaço, conheces o bairro, então não, não aceitas a ideia da, da Mafalala como um lugar histórico. E por outro lado, aquilo que nos, é, que nos é apresentado como um lugar histórico é precisamente o total inverso do que tu vês na Mafalala. E nós criamos símbolos e ideias dessa, dessa narrativa. Tu vais abaixo da cidade, tu vês um edifício suntuoso, como o edifício do Conselho Municipal, tu vês um, uma catedral de Maputo, tu vês um, uma estação dos caminhos de ferro, tu vês uma fortaleza, tu vês edifícios robustos, sólidos. Então, em contraponto a esses edifícios robustos e sólidos, não pode ser uma, uma casa de madeira e zinco, não pode ser um espaço com uma vedação em caniço. Não pode ser uma casa feita de maticada de areia, maticada, né? Então, são todos esses, esses elementos que quando tu comparas e a forma como tu foste educado, tu começas a, a pôr de lado uns e a escolher outros. E, e, e a forma também que o, o turista africano tem de, de se comportar em relação a todos esses produtos é que no fim do dia, esses produtos, que são produtos como a Mafalala, são produtos que para ele são considerados caros. Quer dizer, a questão preço, eu ter que pagar para vivenciar esta situação que eu já conheço e que eu quero me dissociar dela, não faz sentido. Então, em função de todos esses elementos, as pessoas não participam, não é? uh, têm sempre uma outra opção, preferem ir para outro lugar. Então essa, essas são as percepções que eu venho, venho tendo nos últimos tempos. Mas uh, curiosamente, quando a gente recebe um moçambicano para fazer o tour na Mafalala, a todos os níveis, uh, a curiosidade e, e, e o nível de estupefação é tão grande, tipo, ah, eu não sabia disso, eu estou a aprender, eu estou altamente surpreso, não era essa a minha expectativa, quer dizer, a pessoa já vai para o tour com a expectativa mais <laughs> baixa possível tipo, o que que eu vou, vou ver na Mafalada o que que eu é. vou, vou ouvir na Mafalada mas no fim do tour a pessoa está totalmente transformada, o impacto do tour é até maior no moçambicano do que no, no estrangeiro yeah. e muitas vezes de facto o moçambicano vai até o tour por intermédio do estrangeiro. É. E, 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 e... Foi isso que aconteceu comigo, por acaso. É. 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 é mas é, é, é o normal, é tipo, porque uma falar é se tu, too... É se tu, está ali, está ali, então não, não quero ir, já sei, já conheço. Acho que até, mesmo, mas o que é, Deus, meu, mas é. é que eu vou aprender de novo? O que é que vão -me é. dizer que eu já não sei? É. O que é que eu vou ver que eu não vejo todos os dias? É. E, e isso, esse exercício até foi interessante de perceber com a própria comunidade que a comunidade dizia mas os putos são malucos né? como é que vão fazer turismo aqui na fala no, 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 no sítio de turismo tá? embora a comunidade tivesse a altura de perceber que aqui viveu Eusébio, aqui viveu Chissano aqui viveu Samora aqui viveu Craverinha neste sítio Craverinha escreveu o poema tal, não sei o que mas, ao mesmo tempo, havia uma negação a, essa, a essa, essa história, né? Porque como é que isto pode atrair assim sujo, com água, com não sei o quê, com casas a caírem e não sei o yeah, Sim, sí, assim mesmo, vamos fazer, porque o que conta no fim do dia é a história, e o contexto em que essas histórias se reproduziram. Se o Chisano, se o Samora, se o Craverinha, se o Faninfumo, se o Eusébio saíram deste lugar. Foi porque este lugar tem algo de mágico, tem algo de especial. E essa magia é especial, essa coisa que é, é intangível, que é importante passar. Não é? E a partir do momento que nós passamos essa mensagem, começamos também a, a transformar, começamos a trazer outra perspectiva para o espaço. É? Então, foi esse exercício, e está a ser esse exercício até hoje. É uma linha interessante. Primeira vez que eu fui no Tour. It opened my eyes to a lot of things, man. Tu sempre pensas que tu sabes tudo, como tu disseste, né? Um, que what am I gonna learn today? Tipo, vou aprender o quê? Yeah. Ah, já conheço a história da minha cidade. Come on, man. <laughs> Mas para mim é outra coisa que quando tu estás num tour, tu estás a ver the actual places, tu estás tu estás a passar pelos pelos, pelo, pelo bairro, né? Tu estás a passar pelas uh, uh, as antigas casas do, do ex-presidente, do, do poets, e so forth. E tu vês que ainda tem vida, mano. There's still life going on there. There's still people, né? Day to day, living their life, still part of the city. Uh -huh. Fazem parte da cidade de Maputo. Tu me contaste também há uma história aqui. Tu me contaste também que. que... Uh, foi a a Luz Matola, né? A Luz Matola, Luz Matola kind of, ou não é, ou ela jogou. Yeah, né? ela ela não é da Mafalala, okay. ela é de Chamanculo, mas ela vinha muitas vezes jogar na Mafalala. E foi assim que o Craveirinha lhe descobriu, né? Foi yeah, o talent spotter. Yeah, no yeah doubt. Yeah. Yeah. E, e e pronto, tens tens muitas coisas ali, né? Yeah. E acho que essa história do, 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 da Lourdes Mutola e do Craverini acho que é, é das histórias mais, mais bonitas, né? É... O, o Craverina tem muitos AKAs é, Acho que se o Craverina fosse um rapper, seria Method Man. Né? É, é o gasco. É, é o com é é muitos EKAs E um dos EKAs do, do Craverina é o poeta dos Vaticínios. E, e ele escreve na década de 60 ele faz um poema, escreve um poema que é O Futuro Cidadão. E no futuro cidadão, Moçambique ainda não era independente, ele diz que vem de uma nação que ainda não existe, de uma nação de heróis e de futuros campeões olímpicos. Em 1960, fast forward, 1980, finais da década de 80, ele cipota a, a Lourdes Mutola, descobre a Lourdes Mutola, põe-lhe a treinar com o filho. E dali para frente ela vai papando os campeonatos todos até chegar a Sydney em 2000 e ganhar a medalha de ouro dos 800 metros. Então é uma perspectiva que, pá, é de arrepiar. É de arrepiar qualquer um. Tu, tu tens esta noção de, epá, de como é que se constrói uma nação e, e, e de criação de. De, de símbolos e de identidades e de histórias que dão-te força para continuar e dar a volta e resistir e, e lutar para aquilo que tu queres e, e acreditar cegamente num sonho e partilhar esse sonho com milhares de pessoas né? que essa é, é, é uma das qualidades e características dos, dos poetas então é, é, é super deep e, e é isso que é uma fala que traz, é isso que é uma fala que transmite e eu acho que do nosso trabalho, o que a gente começa a fazer um pouco a, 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 na onda desse, do, do teu comentário, de que, que o património está lá, e está vivo, e está a ser usado, né? é, é um pouco também desconstruir a noção que nós temos de património. O que é, que é património cultural para ti? O que é, que é uh, um lugar de memória? O que é... Que é uh, quais são... Apá, nós todos temos... Cenas das nossas infâncias que nos remetem a qualquer sítio, ou a qualquer objeto, ou a qualquer pessoa, né? E, e é um pouco este exercício, a história de Moçambique, ou a narrativa do nosso país, é um pouco como nós pensarmos para a nossa infância, né? Porque é tão curta, é um país tão, tão novo, tão recente, e, e com vários momentos, que nós temos que começar também por causa da, da, do speed. Que as coisas acontecem hoje, temos que começar a, a, a redefinir e a reposicionar a forma como nós vemos e interpretamos os sítios, porque tão rápido este lugar que tem valor uh, está presente hoje como pode desaparecer amanhã. E, e isso sente-se: tipo, quando a malta olha para. ver por lá na Caniço e vê São Machilo 2, dá tá se a pagar coisas está a pagar coisas sempre na perspectiva de opa, temos que fazer uma coisa como deve ser, ou temos que fazer algo melhor, né? E, e, e começas a sentir elementos de gentrificação que surgem nos espaços, elementos de gentrificação que matam lugares de memória, que quebram narrativas locais e próprias, e que acabam perdendo esse... Esse, esse valor que nós que nós temos associado aos lugares, né? Uh, ali tu tens ao lado da Mafalala tens um lugar, um outro bairro que se chama Mica Dwin. Não sei se vocês já ouviram falar. Mica Dwin chama-se Mica Dwin porque é um espaço que tinha muitos cajueiros. Mas tu vais lá hoje não tem nenhum cajueiro para contar a história, né? Então, tu começas a perguntar qual é, qual é, qual é a lógica, então, deste lugar que se chama Micadwine. Tu tens... O mesmo acontece com os pamaninos. pamanina é por causa de umas árvores, árvores que, é, que são os pamas. E, e os pamas também já não estão lá. Né? Então, este património é tanto cultural como natural. Então, há, há uma necessidade de trabalhar à volta disso e de ter uma... Uma, uma maior consciência e sensibilidade em relação ao que está à nossa volta e como nós construímos a narrativa dos espaços em que estamos envolvidos em é respeito à natureza, assim como aos eventos que aconteceram nesse espaço. Tá, de certo modo, modo, então o que estás a dizer é podemos sim melhorar as condições das pessoas que vivem lá, porque aquilo não precisa de ficar a casa de caniço, mas sem apagarmos por completo a história. A essência do lugar. Exatamente. E digo mais: eu não sou, não sou um daqueles saudosistas que vai dizer não, esta casa de caniço tem que estar aqui, não, esta casa de zinco tem que estar aqui. Não, não é isso que eu estou a dizer. Eu sou pelo progresso, mas um progresso consciente, precisamente. Um, um progresso que possa dar condições dignas de habitabilidade do espaço às pessoas. Porque não existem essas condições, mas também é, uma abordagem que não destrua o tecido social, é, que não destrua aquilo que é o espaço de convivência das pessoas que estão nesse lugar, né? e que ao mesmo tempo mantém e preserve tudo aquilo que as pessoas têm como referências. Né? Eu acho que opa, eu quando converso com os meus pais, eles dizem que ah, nós namorávamos no Beco, né? o meu primeiro beijo foi no Beco. Né? Epá, é, é uma coisa que tu tu tens é uma memória essa memória tem que ser valorizada né uh, o que, o que está por detrás dessa memória desse primeiro beijo uh, a ideia de as minhas noites eu, eu dormia melhor num dia de chuva numa casa de madeira e zinco porque a chuva fazia o soundtrack do meu sonho né que o telhado de, de zinco faz sempre muita é música né é ouvir a cena tocar então são, são coisas que tu não podes apagar, são coisas que estão ali presentes e, e, e são memórias. Agora, é quanto custa uma memória? É, acho que essa, essa, essa é, é, é uma pergunta deep, né? Não, for Estou é. é. aqui a pensar É. é. Eu take a sip, ah <laughs> <laughs> uh, uh, Acho que são são cenas que é importante questionar que, que we take it for granted. Yeah, we really take it for granted. Uh, pá, e nós somos como nós somos por causa dessas memórias. Uh, eu não estou a ver um, um outro jovem. Uh, pá, vamos lá, um, um jovem egípcio nunca brincou de rolamento nunca pegou no xingaranguera não, não, não essas memórias não estão presentes na cabeça dele até se calhar podem estar com outros nomes mas isso é o que me define isso é o que faz de mim Moçambicano né ou isso é o que faz de mim um, um uma pessoa de maputo e, e, que, e que eu valorizo esse, esse processo né? é, a possibilidade de eu construir o meu próprio brinquedo de, ter que me reinventar a partir desse objeto né? e, e dar um, um ressignificado ao mesmo objeto é, é muito profundo. Então são, são exercícios que nos diferenciam. Infelizmente, hoje nós vivemos um sistema global em que está tudo a ficar uniforme. Né? Então, uh, o que nós, ao, ao que nós temos que apegar é precisamente a esses elementos identitários, esses, essas cenas da memória, para que a gente mantenha-se uh, unido, sim, mas diferente. E que o diferente não seja, não seja motivo de segregação né? ou de, de qualquer outro tipo de mal. Esses vossos projetos da, da Mafalala, vocês já pensaram? É algo que vos passou pela cabeça a replicar noutros bairros, porque como tu falaste agora, falaste de Mafalala, falaste de Xamanculo, falaste de Spamanino, estás a falar dos barros mais antigos que nós temos aqui, não é? Yeah. Então, da mesma maneira que eu não sei isto, tu estás a dizer de Mafalala, será que existe também, de certeza que existem coisas de Spamanino que também nós não sabemos, coisas de Xamanculo que nós também não sabemos, que dá para replicar isso? E fazer do mesmo que estão a fazer de Mafalala nos outros lugares? Uh, absolutamente. Eu, eu Quando a gente começa a visita a Mafalala, a gente diz, uh, diz assim: eu vou fazer agora como se fosse uma visita. Bem-vindos, minhas senhoras e meus senhores. Eu sou Ivan Laranjeira, vou ser o vosso guia para esta tarde ou para esta manhã e tenho o prazer e a honra de vos dar as boas-vindas a Mafalala. Que é nada mais nada menos que a capital de Maputo. Este é o lugar que concentra <laughs> o coração e a alma desta cidade. Né? E, e isto porquê? Precisamente pelas coisas que estive a falar anteriormente. Mas essa narrativa, ela pode começar na Mafalala, tal como pode começar no Spamanino ou no Chamanculo. Nós escolhemos Mafalala, primeiro porque eu tenho uma relação com o bairro, mas também porque de todos esses bairros é o bairro que concentra as figuras mais cintilantes né? ou as estrelas mais cintilantes da nossa história, né? Estamos a falar de dois presidentes, estamos a falar de, perdão, estamos a falar do maior jogador de futebol de todos os tempos, estamos a falar de dos maiores poetas da literatura moçambicana, estamos a falar também dos maiores músicos da marrabenta. Estamos a falar de, das mutianas horreras quer dizer, é muita coisa junta, né? E, e a lista continua, é extensa. Mas uh, tu também tens no Chamanculo Marcelino dos Santos, tens uh, Gabuza, tens Comiche, tens tens muita gente também que saiu daí e tens histórias próprias do lugar. E eu diria que não é só uma replicabilidade que é possível em Maputo. É uma replicabilidade que é possível em Moçambique. Porque tu vais para a ilha, ilha de Moçambique, qual é a imagem que vocês têm da ilha de Moçambique? O que o que Beaches, que vê? white sand, blue. Águas blue, huh? bonitas, uh, old colonial buildings. Yeah. A cena é mesmo essa. Para mim é, é, é isso. São os, os prédios todos todos arrebentados. As ruínas. É, as ruínas yeah. todas. É yeah. isso. Mas, yeah. mas essas ruínas e, e pá, a ilha é um dos sítios mais bonitos que, alguma, que eu já tive no mundo. Não estou a falar de bragging. É amazing. Porque tens tudo. Yeah. E tem uma, tem uma, uma certa magia que eu não sei o que é, mas tu sentes. uma cena ali no ar, atmosfera. Eu já ouvi dizer que se tu fizeres merdas a alguém na ilha, tipo a uma pita... Um a Um assoasso que depois não consegues atravessar a ponte de volta. Não compre Eu já ouvi muitas histórias da ilha. Não consegues fugir. Já ouvi histórias de people que não conseguem dormir em determinados lugares, que ouvem vozes... Enfim, é, há muita coisa, mas há, há de facto uma magia qualquer naquele espaço, né? Para o bem ou para o mal, mas existe uma magia e, e é particular. Mas o ponto que eu queria fazer era precisamente a imagem que nós temos dos lugares, né? E, e tu tens esta, esta imagem muito presente das ruínas dos Old Colonial Buildings. E, e tens na ilha dois espaços, tens o bairro do, do, do museu né? e depois tens o bairro Macuti do Makuti ninguém fala que é lá atrás né? que, que é a parte da periferia que é a parte feia exatamente, e, e é, é a parte que construiu o, o bairro-museu porque a pedra era tirada dali hum. e é a parte que os moçambicanos de facto vivem né? então, tu tens esta dicotomia também que é a Mafalala e o centro da cidade de Maputo a ilha de Moçambique e o bairro Macuti. Tu vais para Pemba, tens a mesma coisa com Paquitiquete que é também um bairro com muita história, que concentra muita daquilo que é a cultura e a origem do, do, do pessoal macua de Pemba, né? Vas para para Beira, tens a Munhava, que também tem muita riqueza, do seu ponto de vista cultural e da história e contributo para a independência do país. Então estes lugares estão distribuídos por, por todo o país, não, não, não é uma, uma situação exclusiva. Não são as várias É, de... yeah, Não é uma situação exclusiva de Maputo, é, é algo que se replica por todo o país e que nós temos que começar a pôr umas outras lentes para ver essas realidades e começar a, sentir, a aplicar o valor necessário e trazer essas histórias desses lugares conforme elas devem ser contadas, né? Para, para as pessoas terem consciência de si próprias, porque acho que o exercício é, é precisamente esse: é um exercício de como é que nós nos ficamos seres humanos melhores, e acho que é, é, é perceber de onde é que a gente vem, né? E, e se calhar eu estou a vender maninho meu peixe. Because <laughs> my business is that. Identidade. Messing with your brains and all that. Safe é. space. Yeah. É. É. Mas a, a cena é, é, é essencialmente essa: é, é uma conversa para discussão muito grande. E, e não, não é uma discussão que se sinja o elemento um, urbano. Né? eu estou a falar de espaços urbanos, mas essa mesma discussão. Vai também para, para o espaço rural. Quando eu falava de, para o espaço rural, como quem diz, mas acima de tudo, o valor que a natureza também tem no nosso contexto. E, e nós muitas vezes desprezamos esse contexto. Eu estava a explicar a cena do, do nome de Mikadjuini, de Spamanin. E, e até hoje, tu, tu andas no Chapas, okay? tu vais ver as paragens, os nomes das paragens. É uma forreira, é mangueiras, é palmeiras. Quer dizer, as árvores estão sempre presentes na, no, no nosso cotidiano. Aqui na cidade de Maputo, tu, tu andas, não andas muito, vais ver que a, a paragem é palmeiras, é mangueiras, é não sei o quê. E há sítios, inclusive na nacional, que têm esses nomes, precisamente porque o valor que nós damos à natureza e que é uma coisa assim, vamos lá, é, inconsciente ou espontânea, mas há uma relação natural com a natureza, passa a redundância. Ao mesmo tempo que tu também tens cenas como: olha, eu vou fazer os ritos de iniciação, vou para uma floresta sagrada, vou subir um monte sagrado para fazer os ritos de iniciação, vou fazer. A circuncisão é feita num lugar particular. Quer dizer, há um contato grande com, com, com a natureza. Então. Como é que nós olhamos para esses sítios? Como é que nós interpretamos esses lugares? E, e se amanhã vem um investimento grande, vamos, como é que vamos lidar com essa situação? Né? Uh, é, são são, essas, são essas, esses questionamentos que nós temos que ter em conta e, e perceber como equilibrar ou até que ponto ir numa e noutra, noutra situação. E é que a que, quem é que tu achas que cabe fazer essa distinção? Porque tu tens. Como tu disseste, se vier um investimento grande, e, que é um, um dos exemplos, mas tens, tens o pessoal que vive lá, vive na zona, vive no bairro, e o pessoal do bairro quer sair do bairro, porque no bairro o pessoal não tem as condições que eu gostava de ter, não é? Então é, é difícil tu criares afinidade com algo, não afinidade, mas tu queres, fi, queres proteger algo de onde tu queres sair. Não sei se me consigo explicar, estás a perceber o que eu estou a dizer? Estou a perceber. Porquê é que eu vou querer ir para um sítio de onde tu queres sair? Percebes? Um, então, essa, essa mentalidade, se calhar, se calhar a vossa maior dificuldade deve ser essa de fazer perceber aquelas pessoas o valor que elas têm e o espaço e o valor que o espaço onde elas estão tem, como tu disseste no começo, quando eles olharam, vocês eles disseram, são malucos, em fazer o que aqui? Uh, acho que a questão não é fazer perceber as pessoas o, o valor que elas têm, elas têm, têm noção do valor que têm. Só não sabem como traduzir isso em palavras. Né? E, e tu tem. É, e até às vezes até sabem. Uh, entretanto, por estarem numa situação de negação constante e permanente, essas pessoas acabam achando que aquilo que elas representam não tem valor. Né? Acho que é mais a situação da sociedade, como ela está montada e como é o sistema está montado, que coloca e marginaliza esses cenários. Entretanto, é importante, no meu ponto de vista, que comecemos a pensar de forma diferente os lugares de património, os lugares de, de memória e, e haja uma, uma ideia mais abrangente de, de identidade e de narrativa histórica do país. O que é que, o que, é que representa? Eu acho que, se eu te pergunto o que é quer é ser moçambicano o que é, que é o que é ser moçambicano para ti qual é qual é a resposta que tu vais me dar que não seja uma resposta uh, com argumentos geográficos porque nasci neste território porque estou nos limites de Maputo ou do Zumbo índico acho que nós nós precisamos começar a construir esta narrativa também O né? que o que é que vai ser qual é que vai ser a nossa narrativa que seja uma narrativa coletiva, que não se exclusivamente a um discurso político ou geográfico, né? Algo que seja de moçambicanos. É. O que o que que nós temos? Eu, eu tenho muita dificuldade em responder essa pergunta. Eu já tive com com, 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 com várias pessoas, com, com vários de várias nacionalidades e cada uma delas tinha um orgulho em dizer algo, né? Por exemplo, se eu falo com um japonês, ele vai me dizer que eu sou japonês porque eu tenho orgulho na, na minha cultura, na disciplina do meu povo, na, na história dos samurais e na beleza das gueixas e, e tudo. Todos esses elementos que são transversais. Podem não ser consensuais, mas são coisas que estão associadas à, à forma de viver das pessoas desse lugar. né Se eu falo com... Com o italiano vai-me falar de spaghetti, vai-me falar de pizza, vai-me falar de comida, que são coisas boas. Eu estou com fome. <risos> <risos> Só de <pensar. risos> e, e tu vais ter eh, em cada sítio onde tu vais, ou a cada país que tu vais, tu tens estas narrativas, essas, essa, este elemento identitário. O que é que nós temos de, de Moçambique? E, e temos muita coisa, mas o que é que nós estamos a. Já a elevar para trazer uh, para, para, para para frente para as pessoas construírem essa esse discurso, né? Acho que esse exercício é que é fundamental para nós percebemos as coisas. Vocês não estavam à espera de um cupola. we ready, man. Não, é porque estas questões todas tu estás a levantar são coisas que talvez podem passar pela cabeça uma vez ou outra mas são assuntos que nós preferimos não pensar e, e escolhemos, escolhemos ver, ver as coisas de outra maneira não é e, e, e agora essa é a tua pergunta do que é que nos faz Moçambicano. eu gostava muito que quem tivesse a ouvir também também respondesse porque é, é, é realmente maninho difícil e yeah, eu acho que isso também são são cenas que pronto o país como eu dizia é muito jovem e, e era aquele exercício de nós hoje neste momento pensarmos na nossa infância é um pouco que Moçambique também está a viver mas uh, existe um projeto de produzir isso para produzir esse sentido de orgulho esta narrativa coletiva algo que a gente possa lugar, colocar como bandeira Olha, o francês vai dizer: olha, nós fizemos a Revolução Francesa e, e trouxemos os, os princípios de democracia, né? O americano vai dizer também que tem todo o processo de democracia, os Funding fadas, etc. E não sei o uh, O português vai te falar dos descobrimentos, que é um povo aventureiro que descobriu o mundo e, e as rotas marítimas, etc. E não sei o quê. Então, tudo isso são, são, são histórias que nós desenvolvemos, né? Agora, até que ponto nós estamos a desenvolver a nossa? Uh, até que ponto nós assumimos isso como um, uma prioridade também? Porque, para mim, como, como pessoa, eu, eu, eu costumo dar muitas vezes este exemplo: é, às vezes tu vais. Tu vais uh, eu, sou, eu sou do sul de Moçambique e, e a gente lobola as nossas mulheres, né? E, e eu agora tenho uma filha, né? E a minha filha em algum momento vai ter que ser lobolada, né? Então, eu vou estar numa posição em que vou ter que sentar com outra família e vou ter que dizer a outra família que, olha, esta miúda foi educada desta maneira, desta maneira, desta maneira e esta menina tem estes valores. Porque esta família rege-se rege assim. É o mesmo que, que nós precisamos, como povo moçambicano, de ter também. De eu dizer que eu tenho... Estes e estes e estes valores e esta cultura e estes elementos são alienáveis. Eu não vou ceder isto por nada. E, e eu tenho dificuldade neste momento de, de perceber quais são estes valores em Moçambique. Uau! Wow. On a lighter note, <laughs> um, vocês, claro que um, Mr., Mr. 19, that is COVID. Trouxe uns desafios para vocês neste momento porque eu lembro que o nosso common friend, o Cloro uh, Shout out para é, é. o, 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 yeah, yeah, o Cloro É, tem que convidar o Cloro para o Cubula É, o Cloro é um listener, man He's listening. Tá, tá a ouvir, tá, Ele está a ouvir este episódio, for sure É um dos rappers mais conscientes que eu <laughs> yeah. conheço em Moçambique yeah, yeah, yeah. Yeah. Um, Que vocês também estão tão busy em fazer uh, eventos um, lá também um, na falala e... Bom, neste momento isso tudo parou ou, ou quais, o que que vocês estão a fazer neste momento durante esta, durante esta, what? I don't know what to call it anymore. Bom, eu acho que um pouco na continuidade que estamos a, a, a falar, é, nós iniciamos o Running from the Urb. Yes. Uh, o projeto com o Cloro é assim que se chama. E o Running from the Urb era mesmo esta, esta necessidade de sairmos da nossa zona de conforto, daquele espaço em que nós estamos habituados e que, e que fomos uh, educados assim, explorar novas realidades, e realidades que têm uma linha do, do, do Cloro que ele diz... Uh, Histórias histórias que nos fazem parecer de muito longe, né? histórias muito próximas, mas que nos fazem parecer de muito longe, porque não conhecemos. Né? E, e tu estás ali a dois passos da Mafalala, mas não estás não a apanhar a cena. Né? Então, foi dentro desse espírito que nós começamos o Running from the Urb. O, o show era, era um show de lançamento, seria um show de lançamento do álbum dele, estava programado para março para março deste ano, mas devido ao, ao Mr. 19, fomos uh, impedidos de o fazer e o álbum dele tinha o, tem o título de Revolução Cultural. E achávamos que encaixava também muito bem naquilo que é o espaço da Mafalala e todo este, este elemento da revolução que está associado ao espaço, à arte, à cultura e todas essas coisas. Então, uh, nós continuamos, não fizemos o show, mas continuamos a campanha do, do Running From The Urb de outra maneira, que não a fazer podcasts, porque não queremos ser concorrentes do Kubula. Não, pode fazer, <laughs> bro. Não mas, não, mas eu sei, do it. Uh, Sabes que esta cena do podcast, bro, uh. it's not a competition, man. Uh. Tu, tu, tu amanhã podes começar um podcast Running, running From The Urb uh -huh. é, E... e, e Pod, podes convidar whoever you want, bro. E, e aqui, I can tell you aqui neste, na nossa plataforma de Kubula, we support that, man. Yeah. We want to put other pods on the map, man. Okay. Uh, esta cena é, it's not a competition. It's about supporting each other and sharing information. Absolutely. E acho que, que é também, acima de tudo, um dos mecanismos de documentar o que nós temos, uh, porque nós temos um déficit de documentação também. Uh, e de arquivo yeah. uh, as coisas acontecem cinco anos atrás ninguém tem foto ninguém tem vídeo ninguém tem a coisa registada mas pronto voltando o que, que eu dizia era a ideia de fazer um, um uma abordagem diferente daquela que nós tínhamos temos feito né uh, que era fazer o um show e uma campanha de comunicação para o show foi continuar com o Hype, e o continuar com o hype foi uh, de tempos em tempos, semanalmente, uh, fazer um percurso e escolher um lugar. Né? Por exemplo, escolher a casa de Fan Fumo. Onde é que a casa de Fan Fumo está localizada? Quem foi Fan Fumo? Qual foi a, a relevância de Fan Fumo para o contexto da música moçambicana? E, e como é que Fun and continuar continua a inspirar hoje esta geração? E nós fizemos nessa onda 11 estações uh, do Running from the Urb, que são estações, no meu ponto de vista, são porque eu, eu é que escrevi as cenas também. Era fazer o perfil de cada um desses lugares. E os lugares, podemos ter escolhido mil outros lugares, mas escolhemos aqueles lugares de propósito. E foram 11 estações que cada uma dessas estações representa algo, representa uma pessoa e, e tem uma relação com, com a música do cloro, com, com o rap que ele faz. E isto ajuda também a perceber, a, ajuda a, a, a fazer perceber os fãs do Cloro o porquê de fazer o, o, o show na Mafalala e contextualizar melhor o que nós estamos a fazer, ao mesmo tempo que estamos a, a fazer a tal documentação. Que, que não existe e que, que é uma documentação que pronto, mais um tempo desaparece, né? pode desaparecer por N motivos e, e hoje o, o projeto do Running from the Urb uh, evoluiu para um outro estágio em que queremos lançar um livro dessa, dessas estações que, que discute a cidade discute o património discute a arte como um, um fator de resistência e transformação e mudança. Past, present, Past, future. Exatamente. Yeah. E, e, discurso, e discute também uh, o empreendedorismo, né? porque o que estamos a discutir é o artista como é que vive também, e o fazedor de arte e cultura. De uma maneira geral, na sua mais extensa cadeia de valor, como é que vive e como é que tem os seus, os seus dividendos. Então, uh, este, este livro vai ser uma abordagem um pouco por aí, e, e estamos a fazer também uh, todo um trabalho para montar um show. Uh, vamos ver se conseguimos fazer o um show uh, nesse, com estas medidas de relaxamento já um show ao vivo mesmo. E que as pessoas possam curtir sem datas ainda programadas, porque não sabemos como é que as coisas estão, mas essa é a lógica do, do nosso trabalho neste momento. E o, e o Cloro, inclusivamente, está, está ainda a produzir mais músicas. Acho que este intervalo acabou, acabou contribuindo para, para que ele quando fizesse novas músicas. E, Incorporasse novos elementos então também. no não. claro. Double, é. Queremos um double disco, né Double é. album. É. Deluxe. É. É. <laughs> Aí, claro, Killer. É, Esta é contigo, mano. É. E, e acerca disso, um, vocês têm algum apoio em termos de brands uh, cá em mosca? Isso é? Não? Pro Riding from the Urb? Yeah. No, não, não okay. temos nenhum apoio estamos a fazer são, é uma colaboração tripartida é a indústria do bom som que é representada pelo Cloro é a Mac Creative Lines que está a produzir todo o material audiovisual e a ajudar na documentação e é a Associação Iverca através do Museu Mafalala que está, que está a fazer todo o conteúdo mais de memória, de patrimônio, de história e a, e a ajudar a fazer a ponte e e, e tudo isso. É. Yeah. Então, o show seria mesmo no museu, nas instalações do museu, e, e estamos a fazer mesmo uma produção independente, sem, sem nenhum tipo de apoio. Yeah. Mas pronto, estamos abertos. Quem está aí do outro lado, não, não se acanhe, pode aproximar <laughs> o pessoal. <laughs> Mas em relação, tirando a parte do Running from the Hub, como é que. Qual é o, o, o papel? Como é, que, como é que tem sido o papel do Ministério da, da, da Cultura nisto tudo? Uh, bom, o Ministério da Cultura é regulador, não é executor, né? E... Não, mas em relação a apoio uh... e facilitador também, não é? Bom, para ser sincero, nós nunca batemos essa porta, né? Mas tivemos experiências no passado que não são boas e que pronto, acho que não não é um, um, um ator a considerar no que diz respeito. A, a, a apoio daquilo que nós precisamos neste momento né? e pronto, achamos também que esta sinergia de três elementos permite nos fazer muita coisa yeah? e permite-nos avançar rapidamente no que nós estamos a fazer entretanto há, há custos que precisam de ser cobertos, sem dúvida e não pôrmos de parte a possibilidade de ter um, um patrocinador ou qualquer tipo de apoio nesse sentido mas uh, o que nós queremos é lançar o álbum e o, e o projeto, como eu disse, ele abriu-se para outros níveis. Iniciou com uma conversa simples de fazer o lançamento do álbum e agora estamos com a ideia de fazer um livro, de fazer uma exposição, de fazer uh, webinars e, e coisas aí associadas e à volta daquilo que nós tivemos pelo hype que, que produziu nosso trabalho. Nós tivemos durante dois meses agora agosto e julho tivemos semanalmente uma página dedicada ao Running from the Urban no jornal Notícias, por exemplo. Né? Uh, para mostrar o, o quão forte foi a abordagem colocada no, no projeto e, e, a, e a apresentação das estações. Não é? A todas as quartas-feiras, tínhamos um lugar cativo no, no, no Jornal Notícias que reproduzia o, os textos do, do Running from the Urb, e, e, e com, com entrevistas. Acho que isso também foi, foi groundbreaking para o hip-hop nacional, na medida em que tens um rapper com destaque no maior jornal de circulação e o jornal diário do país, né? Acho que a par do Azagaya ninguém mais fez essa cena. Então, então, uh, então foi, foi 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 muito foi muito very rewarding, né? Yeah. Para para nós perceber que aquilo que nós estávamos a colocar e esta esta relação esta ponte geracional entre o passado, Craveirinhas e não sei que e depois Cloro, e tu teres um, um gajo da Marrabenta e depois um rapper, né? tu tens sempre este conflito, velha guarda, nova guarda, nova geração e tal e tal, não se refletiu, e pelo contrário, o que nós, o que nós propomos é um cruzamento das duas coisas e um cruzamento que vai um pouco além disso. Na medida em que, tanto para quem fazia ou faz Marrabenta, mas quem fez Marrabenta nesse período inicial, de, de, os primeiros anos dos pioneiros, sempre teve uma, uma, influência, uma influência muito grande da diáspora. Olhar para uma diáspora uh, brasileira, para uma diáspora americana, o jazz está presente na Marrabenta, a rumba, a salsa, o, o samba. Estão presentes na marrabenta também, e, e estamos a falar de 1930, 1940 e subindo para os anos 90. Nós também temos uma outra vaga de influência da diáspora americana com o hip hop, né? E, e isso faz esta conversa também estar muito presente. Tipo, olha, se vocês estavam a ouvir Lewis Hamilton, Lewis, Lewis Armstrong. <laughs> Estou numa velocidade aqui. Vocês estão a ouvir Louis Armstrong, é, opa, nós estamos a ouvir Nas, nós estamos a ouvir Jay Z e, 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 e são essas as músicas que, que, nós, que nós estamos a, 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 a transformar, né, e a fazer um hip hop moçambicano, né, e, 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 é, e é, é super interessante para nós esta dinâmica de, de, da influência que a diáspora tem no continente e simultaneamente o continente também tem uma influência na diáspora e, e acho que é um give and take muito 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 interessante de discutir e que hoje a partir de linguagens muito próprias e de um processo de apropriação daquilo que é o hip hop Uh, o Cloro está a fazer a cena e, e estamos a ajudar no processo com o Running from the Urb a fazer com que isto aconteça e que o projeto seja o mais moçambicano possível. Tá? E acho que estamos a, a, a conseguir até certo ponto. Vocês uh, no museu uh, Doors Are Open uh -huh. já reabrimos. <todos> Back in business, baby business! <laughs> Doors are open, kids, parents, Nandri. Yeah. yeah, everybody. <laughs> everybody. Yeah, but eight, yeah, yeah. Eight, eight, nice. eight people at the time. O que é que se precisa para abrir, para vocês, para abrir um, um museum nesse, nessas condições de, de Covid-19, por exemplo? Uh, os museus e as galerias, na verdade, já deviam ter aberto, já, já têm permissão para funcionar, uh, acho que há, há um ou dois meses, uh, desde a última intervenção do. Do, do, do presidente da República atualizar uh, o estado de emergência e, a fazer, e com todas as alterações no relaxamento. Entretanto, nós não tínhamos ainda condições materiais para efetuar essa, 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 essa abertura. Precisávamos de preparar a casa, uh, precisávamos estar em condições para poder receber o público. Esse é, esse é o nosso maior, essa é a nossa maior preocupação. Uh, a forma como vamos receber o público e a forma como que o público também vai interagir com, com o espaço e, acima de tudo, com as pessoas que estão no espaço. Então, uh, isso foi um, um processo que fez-nos ponderar muito e que estivemos a ver com vários parceiros como é que é o processo de, de, de garantia de um espaço. Uh, livre de Covid, ou que pelo menos uh, garanta uma certa prevenção. Uh, existe aqui no país uh, um movimento que é o ICOM, ICOM Moçambique. ICOM Moçambique é o Conselho Internacional de Museus. E também em interação com o ICOM, estivemos a perceber quais são os procedimentos, quais estão a ser as práticas. e É uma série de protocolos que era necessário seguir e o museu Mafalala estava a querer seguir esses protocolos mesmo que acho que o bem maior a preservar é a vida e, e chegamos à conclusão que olha se estamos a manter a casa fechada e há custos associados tendo a casa fechada mais vale manter a casa aberta e continuar com esses custos de receber o pessoal mas res, respeitando aquilo que são as regras de, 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 de prevenção. Então, reduzimos o número de, de utentes para as visitas. Estamos a receber apenas oito pessoas de cada vez. estamos a, Mudamos o horário de funcionamento. Nós funcionávamos seis dias por semana. Passamos a funcionar cinco dias por semana. Em vez de termos. Uh, oito horas de trabalho, estamos com seis horas de trabalho, nós fechávamos às 19 horas, então agora passamos a fechar às 17 horas e, e abrimos de terça a sábado, uh, todos os dias, então é obrigatório o uso de máscaras, é, é importante que a pessoa desinfeta as suas mãos antes de entrar para o museu, o museu tem uma outra componente que é a componente da acomodação, Uh, temos um guest house uh, no museu. Vocês estão convidados a passar uma noite no museu uh, para experienciar full time. Hey, a falar. I'll, I'll take you I'll take you up on that, man. <laughs> <laughs> When I want a break from my household, <laughs> no, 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 no <laughs> but, for, but for real, for real. Uh, Yeah. Eu já está já anotado aqui. Yeah. We also have family rooms, by the way. <laughs> <laughs> This is for the honeys. <laughs> É, e, e podem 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 também uh, hospedar-se as pessoas podem se hospedar no museu e, e também estamos a, a respeitar isso portanto o nível de exigência nas mudanças do, do espaço eram muito grandes uh, para podermos ter a capacidade de receber hóspedes e termos também a capacidade de gerir o público que vem, que vem para o espaço. Então, tivemos que fazer toda uma série de alterações nas salas, uh, respeitar o distanciamento social, todo o processo de desinfecção, etc. Então, entramos com estas políticas todas que, que fiz menção agora. E até o momento, o feedback está a ser bom. Nosso maior visitante é mesmo a comunidade da Mafalala. Uh, ontem, que foi o dia da reabertura, depois de seis meses parados, foi um dia que recebemos 10 visitantes. Hoje dobramos esse número. Né? E pronto, uh, acho que o museu desperta curiosidade, o museu também tem novos elementos na sua exposição. Uh, na exposição permanente, o que também atrai mais gente para visitar. Então, eu acho que gradualmente vamos voltando à normalidade e gradualmente o museu vai, vai se reposicionando como uma referência na, na cidade de Maputo agora o que temos que de facto conseguir é que os turistas de facto aqueles que são os, os payers e que vão e visitam e vai pagam com, para isso com um dólar, com um euro. que vem com dólar, é. com um euro é. possam também o mais rápido possível poder voltar para fazer as visitas a Mafalala fazer todo esse trabalho à volta daquilo que é o bairro da Mafalala e que possam suportar as nossas atividades é, está chegado to it's, it's, it's é. happen. Yeah, acho que tudo, tudo vai abrir. Mano. Yeah. Yes, yeah, estamos yeah. todos a aprender a viver com, com o Corona, né? Yeah, não vai, vai ter que abrir. There's no, no, there's no other, mas, other. Falando em Corona, falando em, vocês agora, por causa disto tudo que está acontecendo, não, não conseguiram bolar estratégias e terem ideias diferentes de como é que podem direcionar o vosso turismo também para o pessoal mais local? Para convencermos a nós, eu já estou convencido, by the way, yeah. mas a convencermos a nós que nunca. Fomos para irmos, não é? Porque se, se, se tu só. If you only rely no dinheiro que vem de fora, quando as portas fecham, o pessoal morre à fome. Acho que essa é, é a situação atual de todos os operadores turísticos moçambicanos. <laughs> é, o turismo doméstico tem que com, começar a funcionar, não é? E nós também estamos nessa onda. Queremos que de facto mais moçambicanos venham e próxima semana estamos a lançar uma promoção para o, para uma falala walking tour para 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 termos mais uh, visitas para retomarmos as visitas também que essa é uma componente que ainda não, não tínhamos retomado com números restritos por grupos e, e focado principalmente para o moçambicano não é? e o que nós pensamos é fazer tours para, para a cidadão nacional com preços bonificados e, e gradualmente também sentindo isso. A par dessa situação do, da promoção para os Mafalala Walking Tours nós estamos num projeto uh, que estamos a fazer agora vamos começar a construção de um, de um restaurante ah, Ali naquele espaço? Ali, no, no espaço do... Ano é, passado, é, é, é. Vamos, vamos fazer... Amazing. Vamos fazer a construção do, do restaurante uh, e o restaurante vai ser de comida típica. Era é isso que eu ia dizer agora. É. Eu ia dizer isso. Então agora, agora é. you better live up to your words. No doubt, man. Sabores <laughs> da uma falala, <laughs> direto. Uma é. falala <laughs> Mas diz-me uma coisa, só para quem tiver a ouvir este episódio, ainda vai estar disponível esse desconto nesta uhum. altura, que as pessoas estão a ouvir agora? Sim, sim, sim okay. sem dúvida. Yeah. Acho que o desconto vai continuar até o fim do, fim do ano. Acho que para recuperarmos a confiança do, dos turistas só o próximo ano. Né? Então, o nosso foco neste momento é pessoal moçambicano. O que estamos a ver é que os restaurantes não pararam com a atividade e, e os restaurantes andam cheios. Então, it's good business now. Yeah, yeah, and I think it should be, man. Yeah. I, I don't know, like, some mm. open it up, man. Yeah, big time. No, no, yeah. We, no, and, and look, there are people that would not agree with me, but just in my opinion, uh, open it up, man. We're sanitizing, we're washing our hands. yeah And, you know, life's got to go on, man. People got to live, people got to make money, and people got to survive. True, true. You know? Yeah. That's, that's my opinion. Não, não sei se estou a ah. yes, ser, mas, mas sim, é um tópico É um tópico sensível, mas é isso que eu penso. Estas conversas deixam-me um bocado frustrado, porque, <laughs> porque, porque é, já tive várias pessoas de fora, amigos pessoal que vem de onde vêm, vários sítios e quando pergunto, ok, que, então o que, é que tens? que, é que tens para mostrar? Sabes? Hmm. E é uma crítica que eu sempre já fiz, já fiz, é por isso que eu digo, e agora, a, minha, a minha opinião agora tem mudado ligeiramente: que eu digo que os artistas são snobs. O artista musicalista não é snob. Ok. Porque... Than... No, not, ev not everyone. <risos> <risos> not everyone. <laughs> You're generalizing. Yeah, sim, estou a generalizar. Por quê? Porque, por exemplo, eu critico muito o facto de. É, a falta de divulgação de informação. Ok. Em que sentido? Em que, por exemplo, nós sabemos por exemplo, o que, é que o Daigo está a fazer. Nós sabemos, como falaste há bocado, do Asagaia. Nós sabemos, e são as coisas boas. Também temos as coisas que não interessam a ninguém. que Sabemos que a Lisa James tem Covid, que não interessa a ninguém. Então, mas, e são algumas coisas que nós sabemos, mas, é, biosmosis, não é? Não é algo que nós procuramos, que vem ter connosco. Então, tens, temos várias iniciativas boas, positivas, como é por exemplo, o que estás a falar agora da, da, do museu no yeah. Museu da Mafalala yeah. Running from the Herb, é que porquê que eu que só estou a ouvir agora aqui contigo, percebes? É, é verdade que o meu interesse também tem que, tem que ser maior é verdade que eu também tenho a minha parte I have to meet you halfway uh -huh. mas quando nós falamos de, de, da arte de fora, nós não pedimos para ver nada aquilo vem ter connosco quando nós falamos do último do, por exemplo do, do resgate que saiu no na Netflix. Netflix, eu não perguntei nada a ninguém, aquilo veio ter comigo essa informação veio ter comigo, então a minha crítica é essa, é porque quando é que vocês acham que têm as maiores dificuldades na divulgação da informação e de fazer chegar a todo mundo, não só a quem está ali, não só a quem está no mundo das artes não só a quem tem um interesse pelas artes mas a todos? Eu acho que Epá, isso é, é o desafio que eu próprio me debato com todos os dias, né? E, e me debato porque, epá, feliz ou infelizmente, a Mafalala sempre fez uh, as manchetes, uh, tanto a nível do jornal, da rádio, da televisão, durante esses 10 anos que a gente trabalhou. Mas, ao mesmo tempo, sempre senti esta situação das pessoas não sabem, as pessoas não conhecem, né? E isso me remete a um outro tipo de pensamento, se calhar é, é, é uma estratégia de comunicação que requer mais investimento, que seja mais acessível, que possa cruzar vários mídias para as pessoas poderem saber, uh, se calhar tem que pôr autores na rua, mas ao mesmo tempo é, é perceber afinal o que é que as pessoas leem também, né? Uh, são, são muitas questões, eu não, eu não sei responder, mas eu acho que tem muito a ver com a capacidade de investimento que tu pões no teu marketing, na tua promoção, porque nós trabalhamos, de facto, com o nicho. Yeah. Se tu vais à, à comunidade de expatriados em Maputo, todos vão saber te responder sobre Mafalala, ou pelo menos já ouviram falar Sim. que existe uma atividade na Mafalala, não É. Uh, mas no contexto dos moçambicanos isso já não acontece de tal maneira que muitos moçambicanos são puxados por esses expatriados para ir visitar uh, o bairro né? mas uh, a par daquilo que a gente faz que é o Mafalala Walking Tour nós temos uma cena que é o Festival Mafalala o Festival Mafalala é gratuito, free uh, tens um concerto grande num, num campo e as pessoas vão, é um show big e, e passa na televisão, passa na, na rádio, passa no jornal então não sei dizer claramente o que é que está -se a passar ou qual é o ruído nesta comunicação mas há um trabalho que tem que ser feito e, e esse trabalho, no meu ponto de vista, requer um investimento maior daquilo que é a capacidade que a gente tem porque nós usamos muito o word of mouth Uh, é mesmo boca a boca uh, o que nós usamos usamos muito as redes sociais e, e nesse capítulo das redes sociais acho que somos muito bons uh, e temos, temos tido um impacto grande no que estamos a fazer sem querer ser pre pretensioso mas uh, acho que resulta e, e estamos a usar uh, mesmo relações públicas Mandar comunicado de imprensa, estar na televisão, garantir entrevistas nos programas, rádio, televisão, aqueles programas que nós achamos que são prime time, fazer o lobby para estar lá. A única coisa que ainda não conseguimos é grande entrevista de cultura. Mas estamos a caminho. <laughs> e, e vamos ter aí um tete a tete com o Jeremias Langa daqui a, daqui a pouco. <laughs> mas cool é, news, um newsletter. Talvez do spot. Yeah. Eu acho que seria uma cena nice em termos de. Tem muitas pessoas que pensam que newsletters yeah, são boring, mas newsletters are very effective still. Uh -huh. uh, porque tu tens. Porque eu acho que, minha opinião, again, com newsletters tu consegues uh, reach uh, um demographic uh, muito maior do que. Uh -huh. porque, Social media, nem todos estão no social media, por exemplo. Um, tem muitos cotas que não estão em social media, let's be honest. mas cotas, as one example, yeah. uma cota... Eu Facebook, conheço não Facebook em termos de, de what it is, né? Mas yeah. eu nunca abri um account no Facebook. Yeah. Mas he checks his emails many times during the day. Yeah. And he checks his emails, yeah. né? Em termos de reading every single email. Yeah. Newsletters, eu acho que é uma é um é um channel muito nice para também mostrar Não, yeah, na verdade sorry. temos yeah. um, um newsletter. Ah, yeah? Que se chama Caniso. Yeah. Plug it, man. Yeah. There is a Caniso if you go yeah. if you go to our website and you subscribe. Yeah. There is the Caniso newsletter there. Comes então, once a month. Vosiu yeah. website é iverka.org. Yeah. So it comes out once a month, uh, and yeah, it's there. We're now working on a new website for the museum. And we want to we we think we have different brands and each brand should stand out for itself. Like if we're talking Mafalala Walking Tour, that's one thing. If you're talking Mafalala Festival, that's another thing. If we're talking Museum Mafalala, that's another thing. And uh, Eventually, the restaurant, by the way, the restaurant is going to be called Osiva. Osiva, it's uh, the word in Makua for tasty. Osiva. Nice. nice. Osiva. <laughs> I'm it, Osiva. I'm loving Osiva. I'm, I'm getting hungry right now. Man. <laughs> I'm going to go eat so, there, right? So, so right now. Ocivela. Ocivela, Ocivela it's uh, yeah, Ocivela it's yeah. Então, Ocivela it's tasty. Mafalala também é yeah. vem do Macua, não é? Yeah, Mafalala vem de uma dança, de uma dança tradicional que se chama Falala. Yeah. que é que é de providência Macua e que praticava-se naquela área da cidade. Na verdade, a, a área da Mafalala tinha como nome Muñoana. E até hoje ainda existe Munhoana, tem a igreja da Munhoana, que é a igreja mais antiga na cidade, com, com mais de 100 anos. E naquela zona existia uma, uma área que produzia muito sal, o pântano que existia ali produzia muito sal. Então o sal em ronga é munho, então munho igual a sal. Então o lugar onde o sal é produzido é Munhoana. Então é daí que vem o nome da região. E, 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 e quando vem o pessoal de Nampula, da ilha de Moçambique, eles vêm e fixam-se nessa região da Munhoana. Mas disse que havia ali um, práticas de cerimônias tradicionais que essas pessoas faziam semanalmente ou mensalmente, não sei qual era a periodicidade, mas era algo que atraía vários estratos sociais da, da, da sociedade colonial. E, e essas pessoas eram atraídas, acima de tudo, por uma dança. E esta dança tinha uh, o nome de Mfalala, Mfalala. É. Entretanto, aqui no sul do Moçambique, nós usamos muito a expressão ma como um artigo para nós nos referirmos às coisas, né? Por exemplo, tens uma falala, <laughs> tens uma rabenta", tens uma ranza", né? Que são, <risos> <risos> que são, que são as, as, várias, as várias utilidades do ma, má, ma má, má, má. <laughs> ou as várias aplicações do, do ma, e que resultam de é um artigo, basicamente. Yeah. E, e isso acabou também sendo usado para explicar ou para identificar a dança, né? Uh, e entre uma coisa e outra, por corruptela, passou a chamar-se Mafalala né? o lugar onde acontece o um Mafalala É como estavas yeah. a explicar há um bocado, yeah. que é a relação dos lugares com os componentes da natureza, yeah. Do, yeah. daquilo tudo da que está. Da memória, tá. yeah. De, yeah. Yeah. todos esses elementos aí. Yeah. Em termos de, de, de online, falaste de newsletter, vocês têm .org um, online, social media, Instagram, Insta. Mafalala Museu, uh, Mafalala Festival. Uh, e o festival um, uma vez por ano, né? Yeah, O festival. Year. Este, este ano vai acontecer? Este ano shaky. Yeah. Uh, nós estamos na dúvida se fazemos o festival, se se até a época do festival vamos poder fazer shows com as pessoas ou se vamos online yeah. entretanto tipo um digital feed. yeah mas, eu acho que mas isso é isso também traz outras né porque bom até é, é mais barato na verdade <risos> sim <risos> é mas muito em mais termos barato de, de viewers yeah em termos de viewers e o nosso público principal para o festival é a comunidade yeah. e e para a comunidade, megas. Yeah, os mega, megas, man. o acesso... Como, como a Regina yeah. diz, mais megas. É, yeah, yeah. isso yeah. Não, não, não funciona para a comunidade. Então, yeah. nós estamos num debate também se vamos se avançamos ou se não avançamos nessa onda do, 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 do festival. Mas eu acho que este ano vai ser, vai ser complicado. Yeah, vai ser complicado. Ainda não temos uma conclusão, ainda não sabemos como vamos abordar. Uh, estávamos espetantes, queríamos perceber depois da intervenção ontem. E, e o que que tu achas de um, como tens desafios um, este ano de fazer talvez um documentário? E um, esse documentário talvez vai ser o, o Festival um, and you launch it. As uh -huh. a documentary. Os uh -huh. cinemas estão a abrir, o chefe de Estado disse que os cinemas estão a abrir. Yeah. yeah. Então. Never. Maybe, it's an idea. Sabes que, que esta coisa do, dos cinemas estão a abrir. Epá, nós temos um cinema ao ar livre. <risos> <risos> é, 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 é um pouco a percepção que a gente tem do cinema também, porque, olha, essa malta põe uma cadeira, o um espaço, cadeira, espaço, cadeira. Yeah. É um cinema. Então. É, é, é esta dúvida que, que temos e que estamos a contactar com as autoridades competentes também para perceber como é que é. Podemos fazer, se calhar, shows mais intimistas, né, é, por causa do Covid e a respeitar o distanciamento, essas coisas assim para 50 pessoas, 100 pessoas, em função do espaço que a gente tem. Mas são ideias que estão aí ainda a, a, a ser discutidas, eu acho que. Nós estamos a viver um, um, uma situação yeah, particular. Yeah. Tu tens que ter yeah. What, mil cenários. Eu sempre lembro daquele ad de quando a fk tinha o Mundial, né? É. 2010. The once in a lifetime experience. Yeah. Yeah. This is it, people. <laughs> This is a once in a lifetime experience. It is indeed. yeah It is mesmo. It, e é uma cena que tu estás a viver, és pego de surpresa, querem, tens que reagir a esta surpresa e tens que fazer um prognóstico para o futuro. <laughs> é, ao mesmo tempo, dizer, é, é tudo em simultâneo. Tu... E tens que reagir rápido. É, é. Tens que reagir rápido. Então é, é complicado de definir o que é que vai acontecer, como vai acontecer, o que é que vai acontecer. E, e, no, e no meio de tudo isso é que ninguém, ou são poucos os que estão a fazer dinheiro que tem da máquina a funcionar e a receber uma receita boa. Então isso também condiciona muito quando vamos conversar com as instituições patrocínios apoio ou qualquer outro tipo de situação. Então estamos num num, num, num spot muito delicado mesmo. Yeah, muito delicado. Você é uma inspiração, meu irmão your inspiration. Yeah, but uh, também man. Yama yeah, and uh, tu tu também tens teu personal Instagram, né? Yeah, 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 yeah. É at yeah. Yeah, that's it. Eu, eu, eu pessoalmente gostei muito desta conversa, aprendi Manning, acho que já não preciso de diretor. <laughs> ah, the tour is a master. The tour is a o É obrigatório o fazer. Agora, for sure. Uh, e não estou só a dizer por dizer, estou mesmo bastante interessado porque acho que é. E eu e acho que muita, muita gente, como tu disseste, uh, porque é de maneira que vamos Vamos começar a criar a nossa narrativa, a nossa, a nossa resposta para a pergunta do porquê é que somos moçambicanos. Uh -huh. e, e isso é linha importante então yeah thank you should we put that on the socials should we ask we ask people yeah no, no? yes yeah. Já, já levantei yeah, all right. isso também right. yeah gonna, we're gonna ask people what, quando so tu, quando for buscar o gelo <laughs> <laughs> <There you go>. <laughs> <laughs> yeah the selfie going on um, even Laranjeira, ladies and gentlemen nós uh, we blessed to have uh, Uh, brilliant brilliant man here Mozambican Mozambicanu, and uh, yeah thank you very much everybody for the lovely feedback we're getting uh, kubula.com is live and you um, can listen to many episodes uh, thank you very much from the entire team and we out we out